Quinta parte da história aqui do cantor Leonardo, Leandro e Leonardo. Em 15 anos de carreira já acumulavam 25 milhões de discos vendidos. Em 95 a dupla se uniu a Chitãozinho Chororó e a Zezé de Camargo e Luciano para apresentar um dos programas mais bem sucedidos da Rede Globo, o programa Amigos, que surgiu na programação como um especial de fim de ano e que posteriormente, devido à grande audiência, começou a ser transmitido semanalmente na grade da emissora. O resultado da atração foi tão positivo que o encontro das três duplas gerou a produção de 4 CDs Amigos, que venderam milhões de cópias em todo o Brasil. No auge do sucesso e perto de lançar o disco no Sonhador, Leandro começou a sentir-se mal e, após muita luta, não resistiu a um câncer de pulmão e veio a falecer no dia 23 de junho de 1998. Depois de ter recebido a homenagem de milhares de fãs em São Paulo, ele foi enterrado em Goiânia, onde também recebeu o carinho de parentes e amigos. Leonardo, depois de receber o apoio dos familiares, amigos e fãs da dupla, lançou em 1999 seu primeiro disco solo, intitulado Tempo. Atualmente, após 11 CDs e 4 DVDs lançados, Leonardo soma a marca de mais de 15 milhões de cópias vendidas e concretiza o sonho de dar continuidade à carreira da dupla Leandro e Leonardo. Essa foi a quinta parte aqui, falando de Leandro e Leonardo e da carreira solo do cantor Leonardo. Já falei pra você.